Eu estou aqui diante do Felipe Kirsch. Felipe é já uma pessoa conhecida pela Kirsch Motorhomes, Kirsch Aluguéis, às vésperas da Expo Motorhome 2021 e por isso desse áudio. Olá, Felipe, tudo bem? Olá, pessoal, tudo bem? É um prazer estar falando aqui no canal da Nelly. A gente tem muitos seguidores que acompanham o canal dela, junto com os nossos lá, né? Isso. Então hoje a gente está aqui na Expo Motorhome 2021, fazendo a montagem dos estandes, aproveitando a oportunidade, que é o momento de mais calmaria da feira, para fazer um vídeo demonstrativo para vocês, seguidores, que tem interesse em fazer locação de veículo e também algumas dicas de funcionamento do motorhome, né? Então vou aproveitar e fazer o vídeo de demonstrativo, né? Esse vídeo, esse veículo que a gente trouxe para expor no stand da feira é a nossa Renomaster da locação, 0 km, 2022 já o modelo dela. Ela acomoda 3 adultos e 4 pessoas, sendo 2 adultos ou 2 crianças, né? Então eu quero mostrar a parte externa primeiro. É um veículo fabricado pela Eurohome, é nossos parceiros comerciais, né? Lembrando que aqui é um veículo da Kirsch Aluguéis e a Kirsch Motorhomes faz a representada da Eurohome. Com isso, além de todo esse know-how comercial, a gente tem uma promoção que é o quê? Você que está querendo comprar um motorhome e está na dúvida, você pode locar conosco, ter essa experiência num pacote de 3, 5, 10 dias ou mais. 3 diárias são revertidas no desconto na compra de um 0 km fabricado pela Eurohome, seja na Renomaster, que é a planta desse veículo escolhido para locação. A gente tem mais outra, 2021, uma 2020, uma 18. Hoje nós temos inicialmente, nós começamos na verdade com as Renomaster, 2 trailers também, nas 2 lojas, em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, tem 2 Master, tem também um trailer no Rio Grande do Sul, e São José tem 2 Master e um trailer para locação também. Eu vou pegar um pouco aqui, ó. Kirsch Aluguéis, Motorhomes e Trailers, Novo Hamburgo e São José. Lembrando que na descrição do vídeo eu colocarei o contato. Mas a Kirsch, todos sabem, é bastante conhecida. Bom, você falou que nós vamos apresentar o exterior. Isso. Então, o que você começa mostrando? Bom, uma das principais novidades desse carro foi fazer com que ele seja uma janela importada. Ela é super prática, tem blackout mosquiteiro, ele tem um valor agregado maior, então isso dá mais embelezamento para o veículo, né? Nós também temos o Golden Knot, que a gente colocou com as hastes já no touro, né? Onde a gente faz a mão francesa na hora de fazer a montagem do touro, e a mão francesa já colocada no veículo, você desparafusa e coloca. Anteriormente não era fixo, né, gente? Tá, então vamos agora um pouquinho para o detalhe da abertura do toldo, por gentileza. Não precisamos abrir, mas eu gostaria que você me dissesse assim, se eu vou locar e quero abrir o toldo, por onde eu começo? Primeira coisa que a gente faz é desfivelar ali a fivela, que ela está num lugar super prático, na porta, onde qualquer pessoa consegue chegar nela, né? Então ela faz aqui a presilha para não abrir na viagem. Passando para a parte das borboletas, né? A borboleta de ajuste de altura e a borboleta que fazem, né, a retirada da haste para armar no touro. Uhum. Esse touro é ideal manusear em 2 pessoas, né? Seja o marido, a esposa, né? Ou com os filhos. Então tu traz mais segurança e também mais praticidade para montar. Quando você fala 2 pessoas, quer dizer uma de cada lado? Isso, uma pegando nessa haste e o outro pegando na outra haste. Ok. Aqui na entrada nós temos também uma escada elétrica, que o acionamento dela é através da energia da bateria do carro, né? Então aqui a gente arma e desarma ela manualmente. No mesmo local da porta aqui nós temos a tela mosquiteira, né? Para que inibir a entrada de insetos, mosquitos. Na parte, a gente prende ela aqui. Embaixo aqui também. E mais um aqui por lá.
Então aqui nós conseguimos fazer a vedação da porta para inseto mosquiteiro. Não fica 100% vedada, mas é o suficiente para não ter tanto mosquito ou inseto, independente dos campos que você vai acampar, né? Bom, seguindo a apresentação, abri novamente aqui. Nós também deixamos uma parte mais prática, uma entrada de rede externa, né, direto, ou seja, aqui é uma tomada bem reforçada, onde você pode ligar fogareiros, desculpa, torradeira, chaleira elétrica, todos os equipamentos com alta resistência para não danificar o conversor, e daqui a pouco eu explico mais qual é o funcionamento no carro. Nós também botamos aqui as iluminações bem fortes, nos dois lados, com LEDs maiores. A gente tinha dificuldade porque, por mais que tinha um LED aqui, acaba se tornando um acampamento muito escuro. Então a gente botou dois LEDs super fortes para você fazer o acampamento e chegar na parte da noite, né? Continuando aqui, a gente, junto com a fabricante, a gente solicitou uma espera da válvula de gás para conectar fogareiros, né? A gente tem como opcional, tinha na verdade, depois dessa ferramenta, o opcional do fogareiro, que é o quê? O kit fogareiro com disco mais um liquinho de gás que a gente fornecia como opcional. Como era muito ruim levar o liquinho, podia até ser um pouco perigoso, a gente solicitou a fabricante, que está usando como padrão, então a espera do gás, onde só coloca um engate rápido, e a gente não precisa fazer o transporte desse liquinho extra. Ele pega próprio gás da tubulação do gás central, que vai para o fogão e para o aquecedor de passagem. Indo então aqui para a parte traseira, nós, em função da feira, a gente não trouxe todos os equipamentos, né? Mas de padrão acompanha duas cadeiras de praia, a mesa, o balde, vasinha, vassoura, também temos os stackers, que são calços, niveladores para você estacionar o veículo quando pegar um terreno meio íngreme, né? Onde você coloca o calço embaixo da roda e você consegue corrigir o, né, o assento, né, o aclive, que o motorhome possa parar. Então, tá, então bastante... eu agora aqui um pouco de pergunta de curiosa, tá? Uhum. Mesa externa. Mesa externa acompanha. Aqui é o botijão de gás, né? Já vedadinho, com saída de ar. Temos também na direita uma tomada extra, junto com o botão liga e desliga desse LED para iluminar o bagageiro. Nicho lá, né? Que aí é alguma aqui, coisa a mais ou vocês... Aqui? Isso. Aqui vai. É um porta-treco, né? A gente tenta aproveitar todos os espaços. Não coloquei, mas vai acompanhar a mangueira de água que a gente coloca aqui e a mangueira de servida, que é para água usada nos ralos e do detrito. São a mesma mangueira com bocais de saídas diferentes que a gente armazena e equipa o carro, né? Vale ressaltar que na locação acompanham, né, esses itens básicos, e na parte interna as mobílias também, utensílios domésticos, pratos, copos, xícaras. Então a gente fornece o mínimo necessário que a gente entende para você fazer uma locação e curtir com a sua família. Você falou nas duas mangueiras, acompanha também o cabo de luz? Sim, ele está aqui na verdade, né? Continuando o giro. O step na traseira. O step nós fizemos com essa tampa personalizada de fibra de Eurohome, né, para dar uma parte estética mais agradável, mais bonita para o carro. Aqui, como ele já está na luz, ele está pelo cabo, né, o conversor, né, automático com inversor integrado, né, e também tem do lado a entrada de água, né, da rede externa para abastecer o tanque, né? No caso, essa válvula aqui é uma válvula inteligente que, através dos níveis de tanque, que eu vou mostrar daqui um pouco, ela capta a água da rede externa automaticamente, sem você ir toda hora abrir e fechar a mangueira para encher o tanque, depois que esvaziar ele através do banho, de lavar a louça, lavar as mãos, né? Então, só um minutinho. Se eu entendi, o usuário... vai colocar a mangueira aqui, de água ali. Isso. E pode sair tranquilamente porque ela vai cessar de encher
o reservatório quando estiver no nível? É isso? Isso. Ok. Eu vou mostrar melhor nos níveis de tanque, é mais fácil de explicar. Mas resumidamente, plugou o engate rápido da mangueira aqui, ligou na rede externa e esquece a parte de água. Ainda na parte hidráulica de água, nós temos também a ducha auxiliar externa, quente e fria, né? Eu não estou com a chave para abrir aqui. Então aqui nós temos uma ducha lava-pé, quente e fria. Isso, com duas torneiras. Nós temos também aqui embaixo, talvez não vai aparecer, as entradas de águas auxiliares, que é o quê? A entrada direta da, pela água direta da rede, ela não passa pelo tanque e não passa pela bomba. A gente coloca isso também como uma praticidade ou uma emergência. Caso o locador passe em algum buraco e quebrou a caixa de água, ele pode usar a pressão da rua para usar para tomar banho, lavar a louça, para não, ele não ficar na mão. Né? É um pouco mais funcional, porque é normal a maioria dos motorhomes ter esses dois sistemas, com o tanque, né, abastecimento através da caixa, e a caixa, ela, através da bomba, ela fornece água para as mangueiras, para as torneiras, ou água direta, que ela pega a pressão da rua e passa direto para as torneiras sem passar pela bomba e pela caixa de água, né? Perfeito, vamos adiante. Bom, aqui a parte, o design da Eurohome, né? Um carro que está muito bonito. Vamos falar um pouco lá do teto, porque eu estou avistando placa solar. Nós temos uma placa solar, tá? Os watts dela, se eu não me engano, é 180 ou 150 ou 200, eu não me lembro agora. Tá. É uma então? É uma. Temos também ali a parte da condensadora do ar-condicionado. Ela fica só uma parte para cima do carro. A gente tenta deixar o carro mais clean possível na parte externa para não dar muita altura, né? E a antena? A antena, ela é a Winegar, que capta o sinal da TV aberta, né? Ok. Nós também, na nossa TV, ela é smart, então você que tem internet pode rotear o seu aparelho celular, usar Netflix, Amazon, enfim, né? Uhum. Na parte externa, basicamente, são esses itens, né? É importante nós referirmos que é rodado simples. Rodado simples. Condução com habilitação B. Mas, logicamente, que aquilo que você não falar no vídeo, nós vamos colocar na descrição e você está bem no site. Tem todas as informações para o interessado na locação. É, na verdade, a gente acaba falando aqui alguns itens técnicos e demonstrativos, a gente acaba esquecendo algumas informações. Isso, né? Mas sempre para isso vamos ter o site e a descrição. Isso. Na parte interna a gente fez uma aplicação de uma película transparente, né? Porque, no caso, normalmente os motorhomes, os veículos, através da estrada, eles pegam muita pedrinha do asfalto, começa a dar muito piquezinho e acaba dando esse dano à pintura. Então, para proteger o veículo, proteger a sua espécie, e também o locador, né, não tiver nenhum inconveniente na parte de avarias, a gente preferiu fazer esse sistema para não ter, né, esse perigo de danificar a parte do capô, que é o local onde ele mais fica sujeito a pegar essas avarias, né? Perfeito! Bom, aproveitando que eu mencionei a questão de avarias, é importante destacar também como alguns itens, informações básicas das locações, tá? Nosso período mínimo de locação é um pacote mínimo de 3 dias. Na alta temporada a gente exige de 5 a 10 dias o período mínimo. Alta temporada de novembro a fevereiro. A nossa locação é disponível apenas no momento para o Brasil, né? A gente não faz o Mercosul e todos os nossos veículos dirigem com a categoria B. Então qualquer um pode dirigir esses veículos. Aqui, se quiserem filmar, é basicamente todas as nossas informações, né, detalhadas, que a gente acaba passando no nosso dia a dia, né? Ok. Para as avarias, nós temos uma pré-autorização no cartão de crédito, que varia do motorhome para o trailer. O motorhome é R$6.500 a pré-autorização. Elas são estornadas caso o veículo volte sem avaria nenhuma, certo, pessoal? Então, vamos convidar vocês a conhecerem a Eurohome da locação, né, que, por sinal, é muito bonita. Ela está muito bonita. Aqui é nosso fogão, então, com tampa de vidro. Eu também coloquei uma película aqui nela para que evitar arranhar e preservar o bem para quando ele for para venda no futuro.
Então nós temos aqui a torneira basculante com monocomando, quente e frio, fogão duas bocas, né? Então não tem perigo nenhum de botar uma panela para danificar a parte de pela caloria do fogão. Temos os nichos para porta tempero, para botar pano, enfim, tem espaço, a gente procura aproveitar todos os espaços de sobra. Nós também temos área seca, que eu valorizo muito. Isso. A gente tem esse espaço perfeito aqui, que é para você botar os corredores de louça que acompanha para fazer o cozinhamento, para cozinhar, tu tem um espaço bem legal aqui. Por questão de segurança, a gente tem detector de gás, né? Então toda vez que não vai acontecer a princípio, né, mas se houver um vazamento de gás, vai apitar o sensor indicando que tem vazamento no carro, preservando a saúde de todos aqui, né? Aqui na parte da sala ou do banheiro, Gomes? Vamos primeiro para frente aqui, Felipe? Para frente. Deixa eu recuar. Bom, nós temos um sofá com mesa, ela pode ser retirada, ela é extremamente escamoteável, tanto para manusear ela, você fixa ela depois que você achar a posição, inclusive pode retirar. Aqui nesse sofá... Aqui quando você fala retirar é porque tem uma conexão... Tem as borboletas, né? Ok. Que fazem com que ela tire, aumenta, regula a altura, enfim, né? Aqui nós temos dois cintos com pontos embaixo dos estofados. E aqui nesse estofado a gente faz a cama, que a gente, no motorhome, tudo que é uma cama maior a gente acha que é de casal, né? Mas não é. É para como se fosse um solteiro e meio. Aqui, uhum. Nesse espaço do corredor, se der tempo no vídeo, a gente abre e mostra. Eu gostaria. Será que poderíamos fazer agora? Aí você já aproveita e tira a mesa? Pode ser. A mesa, então, aqui ela tem umas orelhinhas para soltar ela, né? Até nem precisa tirar a mesa para fazer a armação da cama. O Felipe está observando que não há necessidade de remoção da mesa. Vou tirar aqui, porque daí fica mais fácil para nós armar. Tá. Então, se o usuário tiver um pouco de dificuldade, é só ter paciência, ó. É, tudo... Como ele tem muitos bracinhos, dá até para tirar a parte da mesa, ó. Então, você não precisa tirar o suporte do pé da mesa, na verdade. Que porque ele corre aqui, né? Então agora fica mais fácil de tirar. Então... Na verdade, essa mesa de outra Eurohome que eu acabei esquecendo de trazer. Você pegou emprestado. Peguei emprestado porque eu esqueci. Bom, pessoal, montando a mesa, super prático. Cama, no caso. Isso, perdão, a cama. Tem velcro para segurar os assentos, né? Lá os velcros que ele menciona, o encosto, quando ele removeu. Ó, tem os encostos, tá. O velcro. Também remove essas almofadas ou colchões, como queiram. Nós temos aqui os cintos, como eu havia falado. E temos dois pinos de trava de segurança, para não abrir. Ele na hora de fazer o armamento. Tá. Para armar ele é super simples. Eu acho que nós vamos ter que... Eu vou ir aqui na cabine, quem sabe. Vou ir aqui para trás. Vamos ver como é que arma isso. Então aqui dorme tranquilamente um adulto ou duas crianças, tá, pessoal? Nós abrimos a parte de correr, né, com trilhos telescópicos. Eu já puxo ele aqui, ó, tudo junto. Bem prático. Agora a gente só coloca os encostos ou assentos, né? Ou colchões, ou almofadas. Aí, cada um escolhe. Improviso, né? E aqui tá formado um excelente tamanho de cama para um furgão. É importante destacar isso, né? As pessoas acham apertado, realmente é. Mas numa van, a gente procura aproveitar o máximo de espaço para usufruir e ter um carro prático, né? Na verdade, assim, eu diria que um casal
semi-apaixonado dorme. Imagina um apaixonado. Bem agarradinho. E ainda possibilita que você feche a porta tranquilamente. Sim, pode, né? Pode fechar aqui, né? Tranquilamente. Peraí. Ó, ele fechou a porta. Poderia deixar só a mosquiteira, caso fosse num lugar assim de camping totalmente seguro. Felipe, isso aqui que você falou é quando essa dinete, no caso, esse acolchoado, essa cama está fechada. É para presilhar quando está fechada. É, no caso, assim, isso aqui é dois pinos de segurança para fazer com que ela não arme sozinho no andar, né? Perfeito! É mais fácil para desmontar, não é tanto. Agora, quando o Felipe tirou os acolchoados, as almofadas aqui da cama, eu vi que na tulha tem baterias. Fale sobre elas, Felipe. São três baterias de 100 amperes para casa, tá? Além da bateria do próprio carro. Então, ele tem uma boa autossuficiência, porque eu não cheguei na cozinha ali mostrar, mas nós temos a nossa geladeira 12 volts. Uhum. Então, ele é um carro praticamente autônomo. Quando a gente fala em autonomia, algumas pessoas acabam confundindo algumas coisas, que é o quê? Ficar 100% autônomo de tudo. Não. Tem uma autossuficiência para, através da placa, carregar a bateria e ter o funcionamento das luzes, da bomba da água e da nossa geladeira. Não faz o funcionamento de eletrodomésticos, a não ser que liga o inversor. Ele tem um inversor, você pode ligar, e ele vai funcionar as tomadas. Com o carro. Onde está o inversor? O inversor está aqui, ó, escondidinho. Ah, tá. Só que a gente faz a operação na parte do painel principal. Ele fica aqui embaixo. Tá bom. E quando a gente faz a alocação, a gente orienta a não mexer, porque... Quando o Felipe fala em painel, daqui a pouco nós chegamos lá, mas eu já estou pegando ele aqui na câmera. Isso. Perfeito. Eu vou esperar você recolher... A mesa? Aham. A mesa-cama? Isso. Que é bem rapidinho também, nada de anormal, é só puxar, recolher, dobrar. Então, continuando aqui, a gente prende... Ó, as presilhas que o Felipe falou. De segurança. Essas presilhas são para garantir que essa... O sofá não se arme ao viajar. Uhum. Já pensou se ele chega a armar e convida para dormir? Não convém. Bom, vou colocar os estofados aqui fora, né? Para dar mais espaço para a gente trabalhar. O velcro agora vai fazer o grude-grude. Isso. Inclusive tem uma saia charmosa aqui, ó. Tem um babadinho para dar um acabamento. Uhum. Tem locadores nossos que acabam também não levando a mesa externa, essa daqui. Por quê? Porque o ambiente realmente ele é mais compacto. E a proposta do campista é aproveitar a parte externa. Então, às vezes, acaba dificultando o trânsito aqui. E as pessoas preferem deixar isso em casa e usar a mesa externa, né? É uma opção do locador lá na hora, isso. Né? Vamos falar um pouco mais aqui da cabine e do painel? Isso, nós temos então a nossa TV Smart 24 polegadas. Ó, e o Felipe já vai demonstrar como é que presilha. Ela já prende aqui, né? Então faz com que ela... Compressão ali, Felipe? Ela tem um... Tá. Não é compressão, mas é um pino, né? Você, ó, arreda o pino. Isso aqui, ó. O pino, ele vai atrás do alumínio aqui para prender ela, né? Perfeito! A gente orienta sempre a deixar ela recolhida para ter o melhor acesso na cabine. Uhum. Como eu tinha falado dos painéis antes, nós temos os níveis de tanque, que marca água potável, servida e detrito. Aquela boia que eu falei antes, até acabei cortando o dedo, a boia que eu falei antes, ela vai encher... A caixa através da baixa dessas bolinhas. Quando chegar num terço de água, ela automaticamente ativa e começa a botar água para dentro do tanque. Para ela funcionar, nós temos essa chave seletora. Eu tenho que ligar ela. Liga a válvula abastecedora e ela vai ficar automaticamente funcionando. Havia perguntado o nosso inversor, né? Uhum. O conversor que serve para quê? Pegar a rede externa, carregar a bateria, né? Regular a tensão, é um carregador, um conversor automático. Seja 110, 220. Ele também tem um inversor, que é só apertar o botãozinho aqui
Quando o carro não estiver na rede, ele vai ligar, certo? Não vai ligar agora porque a gente está na rede aqui, né? Uhum. Então serve para quê? Conversor, carro acampado, parado, liga na tomada externa. Ele vai fazer automaticamente o carregamento das baterias, vai funcionar as tomadas e vai converter a energia para 110. Se for 110, ele pode, como o carro é 220, se ele for 110 externo, ele vai mandar 220 igual, se for ao contrário também, né? E o inversor é funcionar as tomadas na viagem, né? Quando ele está andando, o alternador do carro manda a carga para a bateria do carro e da casa, fazendo com que elas se recarreguem. Lembrando que o inversor serve para quê? Funcionamento da geladeira, não seria o caso dessa vez, né? Se a geladeira fosse 220, funcionaria a geladeira na viagem, funcionaria tomadas para botar o notebook, carregador de celular, enfim, são para itens de baixa potência, né? Perfeito. Bom, a cabine é original, né? Cabine original, só que a gente tem todos os nossos disjuntores previamente já nomenclados, né? Indicaram bomba d'água, geladeira, talvez não vai conseguir pegar ali, né? É, ficou bem no cantinho ali. Mas... E a cabine original. Ar-condicionado do carro, né? Ar-condicionado de cabine, né? Funciona andando. Tem ela é completa, né? Ela tem vidro elétrico, tem espelho elétrico, tem direção escamoteável, tem alarme com interface, então o rádio com Bluetooth, os bancos a gente personaliza, ele não é original. A gente mas troca. Não são giratórios, né? Eles são giratório caroneiro sempre. Ah, nesse caso a gente é... não girou. Mas ele é. Ele é. A gente vai girar ele com mais tempo. Ok. E a correria fez com que a gente deixou sim, ele assim por okay. enquanto. Ok, mas então o locador sabe que tem um banco... Todas são giratórias. Tá. O que vem agregar aqui na sala, né? Isso. Bom, já falamos... Tem o controle aqui da TV, que a gente isso. não havia mencionado. Controle vamos mostrar TV. O armarinho? Bom, aqui tá nosso... Já deixei meu notebook, né? Que ah, é da mas... Rafael. Ah, olhinha aqui. Aqui nós temos a central... da placa solar, né? Esse aí é o controlador de que aqui não vamos ter nada porque estamos dentro de um pavilhão. Isso. Aqui é a antena que a gente havia falado no início, tu uhum. só mexe ela para captar o sinal. Vale ressaltar que essa antena em específico, diferente do modelo antigo, ela não capta um sinal em lugares fechados, embaixo de árvores ou cidades que tenha muitas montanhas que bloqueiam o sinal, né? Inclusive aqui, então, não estaria não, captando. Não, aqui não vai pegar. Porque estamos dentro de um pavilhão. Isso. Vamos Bom, falar um pouco do aéreo aqui? A parte aérea, não, nossos itens, a gente acaba colocando aqui, mas vai todos os itens da locação aqui, né? Tá, seja xícaras, cozinha, utensílios de cozinha, é isso? Tem tudo aqui, ó, a gente coloca tudo aqui, né? Esse controle é do quê? Controle do ar-condicionado. O ar-condicionado é quente e frio e ele funciona só quando o carro está ligado na luz. Uhum. E aqui tem alguns itens, bastante gaveta, bastante espaço, né? Que faz um aproveitamento. A geladeira aqui, então você falou que é 12, isso, né? Isso, a geladeira é 12 volts, né? Elas vão um refrigerador de 120 litros, certo? Aqui nós temos a luz para o nicho, para você pera deixar aí, só um pouquinho, que eu ligado vou tentar quando acordar. Focar. Aqui tem... a iluminação da parte embaixo, né? Nós podemos tirar aqui, tem luz nos nichos aqui e dessa carpa aqui nós também deixamos com parte estética, né? Ficou muito bonito. Micro-ondas, ele é quantos, elétrico. Quantos ele, litros? Ele é, acho que ele é de 20, tá. É uma ideia de 20. Ele funciona pelo inversor na viagem, ele pode esquentar uma comida aqui. Né? Só que é vale a pena ressaltar que quando fazer a utilização do inversor com micro-ondas, não usar as outras tomadas para botar chapinha ou outros itens que puxam muita potência. Bom, pessoal, antes da Nelly mostrar o banheiro, né, que é pequeno, então ela só vai filmar, eu quero mostrar para vocês que a Eurohome ela usa um material praticamente de plástico para fazer as portas, para não dar peso ao produto. Ele é um veículo de baixo peso, ou seja, tu aumenta o consumo do combustível e diminui os desgastes de peças, né? Então isso é muito importante. É um carro que a Renault tem um PBT de 3.500 de carga,
e o carro tem 3.000 quilos, então tem 500 quilos sobrando. Então ele dá esse acabamento diferenciado. Tá, quando você fala sobrando, é sem estarem com os reservatórios abastecidos. Isso, ela, o peso ela sem nada é 3.000 quilos. Uhum. Se tu abastecer, ela vai chegar até os 3.500, mas é, raramente vai chegar a esses 500 quilos. Então nós temos uma porta de correr em PVC deslizante, né? Isso, e ela tem ímãs, né, que faz com que ela não abra sozinho, né? Ele vai abrir para mim mostrar os ímãs que... O ímã tá bem no cantinho aqui, ó. Ali, tem um em cima e um embaixo, isso permite com que ela não abra na viagem, né? Tá. Aqui nós temos a nossa tradicional pia da Eurohome deslizante, onde ela corre para a esquerda, né? Vai até o vai cantinho. Até a esquerda lá, né? Vou tentar botar para lá. Uhum. Temos uma toalha, eu acho que deixa assim, Vivi, só para nós falarmos. E daí a nossa ducha serve para usar na pia e também para tomar banho, certo? Coloca ela aqui e a gente pode escolher a altura do tem a claraboia com ventilador exaustor, certo? Os nichos para guardar as coisas pessoais e também tem essa cortina que faz com que você não mole a parte do vaso, né? Com o ímã aqui, ó. O ímã, ela prende aqui, fazendo a vedação total, né? Lógico que a pia estaria lá para corrida lá. Sim. Pro lado esquerdo. É, aqui nós deixamos a pia no meio, porque tem uma toalha. Isso. Lá. E é importante também a gente ressaltar o seguinte, o pessoal às vezes questiona, ah, mas vai molhar. Não molha, molha, porque você vai, ó, você vem e fecha a porta. Isso, pia no box. E ela tem um rodapé ali, ó. Aqui, ó, tem um ressalto. Isso, fica na parte interna e todo o box, toda a parte ele é uma fibra, né? Ele não tem emenda. Uhum. Então nunca vai dar infiltração. Então depois quando você quer voltar a pia pro normal... Tu levanta ela pra cima um pouquinho e joga ela pra cá. Ó. É bem fácil. E ali tá o suportezinho quando tu quiser. Isso. Que a mesma ducha... A posição, né, pra usar... Sirva como torneira. Tá, lavar o rosto. Tá, eu vou desprisilhar aqui. Uhum. E nós vamos mostrar mais um pouco, eu vou acessar. Que nós temos um vaso sanitário, no caso aqui de motorhome. Esse é pedal lá, é pedal lá embaixo. É pedal, é. Deixa eu ver se eu pego. Peguei. Ok. E ainda vamos ter um espelho. Ah, atrás do espelho aqui alguma tem um coisa? Aquecedor de passagem. Ah, o aquecedor, nesse caso aqui, está dentro do banheiro, acima do vaso. Uhum. E temos os nichos. Mas ele é bem abastecido de nichos. E além do que, ele tem as tomadas, uma para energia e outra no inversor. É, conversor e inversor. E também a gente coloca os nichos e não armários, porque a estrutura do carro, na parte de lata, ela passa bem por aqui. Então a gente procura aproveitar os espaços que dá para deixar o ambiente mais clean, né? Perfeito. E temos o Felipe acomodado aí na cama para falar do dormitório. Vamos lá? Bom, pessoal. Aqui nós estamos então na cama. Este veículo a gente fez o formato em U, onde, cara, agora eu estou sentado aqui, completa a cama. Ela tem 1,90 por 1,23, é uma cama muito ampla, tá, pessoal? É claro que para os mais altos acaba ficando mais restrito, né? Então aqui nós temos também a cortina de privacidade, né? Quando você tem visita no quarto, né? Com um pouco... prefere fechar aqui por com pouca claridade mesmo. Tem uma cortina que ela faz a divisão do ambiente, né, para o casal. É interessante destacar que tem bastante espaço, né? Esse quadradinho que está aberto aqui permite com que eu tenha o melhor acesso nos armários aéreos, né, tanto deste lado quanto do outro, para manusear as janelas, que eu acabei não mostrando, né, que ela é blackout. É mosquiteiro, né? E basculante. Temos também as tomadinhas de leitura com carregador de USB. E também nós temos aqui essas gavetas, elas estão com fundo falso, mas tu tem um acesso na parte de cima. Então tu tem bastante espaço para guardar cobertas, bastante itens. Aliás, cobertas são itens que vão na locação. Os itens pessoais a gente aluga como opcional: toalha de rosto, toalha de banho,
jogo de lençol de cama, edredons, cobertas, travesseiros. A gente aluga como itens opcionais, não são caros, mas também permitimos que caso o locador traga os seus pertences pessoais para usufruir, não tem problema nenhum, certo? E ambas as laterais então é tulha? Sim, aqui é gaveta. Ah, gaveta. Isso. De um lado tulha e do desse gaveta. Aqui gaveta, são duas. Isso. Amplas também. Também toda bem a profundidade do, isso, do colchão. Isso. Uhum. Então, além disso, nós temos um fundo falso abaixo dessa gaveta em caso de colocar dinheiro, joia, essas coisas por o cofre. Isso, o cofre. O ar-condicionado. O ar-condicionado quente e frio. Aqui nós temos o armário aéreo também. E aqui fica a parte da condensadora do ar-condicionado. Fica mais da metade internamente, vedado por fibra, né, justamente para não ficar muito alto na parte externa. Eu tenho 1,85, né, e não bato a cabeça, exceto aqui, né, porque tem uma corrediça. Mas eu tenho 1,85 m e é um carro que tem mais ou menos 1,88 de altura, tá, pessoal? Então, sempre lembrando, aquilo que a gente não falou aqui no vídeo, é, lá no site da Kirsch deve ter uma janela que você clica e aí vai para a locação, é isso? Isso, no site oficial da Kirsch Motorhomes nós temos a aba aluguéis. Lá você vai encontrar todos os nossos veículos de locação, seja em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul ou em São José, em Santa Catarina. Dentro de cada veículo nós temos o calendário, onde você verifica as datas se estão preenchidas ou não, com as fotos do veículo, com o vídeo, com os descritivos técnicos do veículo, e também você pode baixar a tabela de preço, né, o PDF, que tem todas as informações, né, de pré-autorizações, de CNH, de disponibilidade no sentido se... a disponibilidade que eu falo assim, ó, tirou em Novo Hamburgo, devolve em Novo Hamburgo. Tirou em São José, devolve em São José. Então cada loja fica com seus veículos, são responsáveis por eles manterem eles lá. Então nesse PDF tem todas essas informações adicionais que a gente mostrou na plaquinha. Talvez tenha alguma coisa que eu acabei não falando. Eu gosto de falar, né, gera a expectativa, quanto é que custa a locação. A nossa locação desse carro aqui parte de R$ 980. Eu não sou muito de falar valores em vídeo, porque acaba se tornando defasado. Isso, porque daqui um mês pode ter alterado. Pode sofrer reajuste para mais ou para menos. Enfim, é uma média. É agora. Isso, exatamente. Então essa aqui é 980, com período mínimo de 3 dias. Quanto mais tempo você alocar, mais desconto a gente acaba dando. Então esse desconto chega até 30%. Naturalmente que vocês devem exigir... Tipo assim, um período mínimo de habilitação. Isso. Já, né? 5 anos de período de habilitação, período mínimo. A idade acima de 30 anos, né, a pessoa tem que ter, certo? Se for de menor, que seja acompanhado, então, de menor não, mas que não atinja essa expectativa de 30 anos, que seja acompanhado por outra pessoa de maior idade. Bom, e do seguro, nós temos o seguro total dos veículos, né? Dos trailers, dos motorhomes, então esse seguro já está incluso nas diárias do veículo, certo, pessoal? É isso aí? Eu acho que sim, espero que, né, fiz um vídeo primeira vez com a Nelly, espero fazer outros, né, uma proposta um pouco diferente do que eu mais ou menos costumo fazer. A gente mostrou um pouco como é o motorhome, como é o trabalho da locação, como é que é o trabalho da Eurohome também, né, então a gente... conseguiu mostrar de uma forma superficial um pouco de tudo, né? Isso aí, muito obrigada pelo convite de vocês. Eu espero que esse vídeo que a gente fez junto consiga trazer mais pessoas para o caravanismo. Uma experiência. Isso. Eu agradeço a oportunidade, Nelly. Já fazia tempo que eu queria fazer um vídeo no teu canal, né? Então, estou tendo a oportunidade. O que eu quero destacar aqui? O vendedor falando para a pessoa que quer... instigar o motorhome. A locação é uma excelente oportunidade para você testar antes de comprar, né? Claro que você alugar uma van não vai ser a mesma experiência do motorhome de 9 metros, 10 metros, 12 metros, mas é uma excelente opção para você experimentar e comprar. Tenho muitos clientes hoje que desistiram de comprar devido ao valor que você mexe, né, de compra, de zelo, de manutenção, e acaba fazendo os pacotes durante o ano, e não tem muito tempo para sair também,
e acaba se tornando locadores assíduos justamente pela facilidade que a locação permite, né? Você só vem com a sua roupa, a sua mala, vem aqui, vai embora e volta, né? Também a gente não falou, mas só pegar um parênteses, os veículos são entregues com tanque cheio e são devolvidos com tanque cheio também. Uhum. E também tem um período mínimo de 320 km por dia para cada pacote. Tá, para você ficar dentro do valor. Isso, por exemplo, você alugou 3 dias, que é o período mínimo. Você uhum. tem quase 1.000 km para rodar nesses 3 dias. O fato de ser um período mínimo diário não significa que tu pode rodar só aqueles 320 km diário. Pode rodar 600 num dia, parar no local, vai estar dentro da franquia uhum. contratada no pacote, né? Tá excelente. Muito obrigada, eu Felipe. Eu que agradeço. Até a próxima, então. Até. Um abraço. Tchau, tchau.